Olá, pessoal. Alô? Seja bem-vinda. Está conseguindo me ouvir? Olá, pessoal. Estão conseguindo me ouvir? Ótimo, perfeito. Se você já tiver alguma dúvida, a gente já pode ir tentando sanar essas dúvidas enquanto esperando se chegam mais pessoas. Esse é o nosso primeiro bate-papo aqui do Mais Um Voar, que na verdade é para a gente trocar experiências. O que, Carol?
a respeito de locação e como assim, tipo, para Miami em grupos. Ah, entendi. Tá conseguindo ouvir? Conseguem ouvir? Respondo aí, pessoal, se estão conseguindo ouvir. Eu conheço várias pessoas que já alugaram casas em Miami e Orlando. Geralmente são famílias grandes, às vezes com crianças. Crianças têm sempre um horário diferente para comer, do que ficar esperando. O hotel é mais impessoal. Mas tem um detalhe: o aluguel por temporada na cidade de Miami, ele é proibido. Mas o pessoal tem feito, ou seja, menos de 6 meses, pela lei da prefeitura lá de Miami, é proibido. Orlando não é liberado. Mas mesmo assim, eu conheço bastante pessoas que fazem o aluguel de casa. Tá? E tem um site do Airbnb que você faz pesquisas. Então, eu estou mandando o link aí para vocês pesquisarem. Então, você pode alugar uma casa toda, você pode escolher se é num condomínio, se tem piscina, e não tem tido problema, né? Inclusive, tem algumas pessoas que alugam. E você pode, inclusive, clicar, está em português, aquelas pessoas que alugam recomendadas, certificadas. Então, eu vou te mandar um site para tu fazeres uma pesquisa. Tá? E ver realmente, porque 12 pessoas você vai alugar pelo menos uns 3 quartos. E vai sair bem caro, né? Ainda que a grande maioria dos hotéis não tem café da manhã incluso na diária. Então você vai pagar 15, 16, 18, 20, 25 dólares, dependendo do hotel que ficar. Então, com todas essas despesas, para um grupo grande, vale a pena alugar uma casa. Você pode passar no supermercado,
compra, pelo menos para o café da manhã e um lanche à noite, porque depois a pessoa sai, passa o dia todo em parques, ou seja, aproveitando a cidade, volta no final da tarde ou à noite, então pode valer a pena bastante, né? Então é ver isso com antecedência. Inclusive, tem pessoas que falam português. Você pode pesquisar com pessoas que falam português. Então, a pessoa vai lá, lhe recebe, lhe dá a chave e você entrega a casa como recebeu. Tem uma taxa de limpeza, né? Mas tem cuidado, né? Pelo menos em Miami, o aluguel de temporada, ou seja, que eles consideram com menos de 6 meses, ele é proibido. Mas o pessoal aluga, né? Nada como a gente latino, sempre a gente dá um jeito de burlar alguma coisa e fazer nesse sentido. Então, eu já tive conhecidos, vamos dizer, que alugam, aí o proprietário da casa está lá lhe esperando, você marca o horário. Outras casas é através de um código, ele lhe manda um código. Então, você abre a casa através de um código. E na saída, a mesma coisa, você deixa a chave ou tranca a casa com esse código. Especialmente em Orlando, as casas são bem estruturadas, em condomínios, com uma área de lazer muito grande, com piscina, quadra de esporte, estacionamento, né? Porque eu acho que ir para a Flórida, esse nosso destino preferido dos brasileiros, Miami e Orlando, eu acho essencial você ter um carro, né? O aluguel é muito barato, não precisa de grandes formalidades, basta a sua carteira de motorista do Brasil e um cartão de crédito internacional. Então você consegue locações muito baratas. E te dá uma liberdade de se locomover para shoppings, para outlets, para os parques. Então, acho que vale a pena mesmo, porque o táxi, pelo menos em Miami, ou mesmo o Uber, são caros. E tem todas aquelas limitações. Às vezes a pessoa tem algum problema na língua, como colocar o endereço certo. Então, com o carro, te dá uma autonomia muito boa. Ok? É Carline, é isso? Carline Victor. Boa tarde, Carlinhos. Você está ouvindo? Nada, tudo bem. É Carline, ok. Bem, com relação à tua pergunta do nosso voo Belém-Lisboa pela TAP, eu já fiz esse voo, tanto em classe econômica, como eu consegui também tirar por milhas do Smiles para ir de classe executiva. A grande vantagem, que é um voo direto, é um voo de 7 horas, entendeu? Mais ou menos. Você não tem que ir para São Paulo, para o Rio ou mesmo para o Nordeste, com conexões, com escalas, que fica tudo mais cansativo. Aqui tá, na nossa cidade, tanto na ida como na volta, é muito mais tranquilo. Bem, eu tenho inclusive avaliações deste voo.
no nosso blog, Mais um Voar. Mas, em resumo, eu posso dizer o seguinte: primeiro, essa viagem é feita no Airbus 330-200. E da TAP, que serve aqui em Belém, são aeronaves bem velhas. A disposição das cadeiras na classe econômica é 2-4-2. Dois assentos na janela, quatro no meio e dois do outro lado. Tá? E, como eu disse, são aeronaves velhas, o sistema de entretenimento é muito ruim. É aquele que você começa o filme e você não tem como voltar, o filme vai direto. Então, se você for ao banheiro, quiser dar um cochilo, não tem como reiniciar. Com relação ao atendimento, é aquela coisa sempre em dúvida, né? Eu, felizmente, nunca peguei uma tripulação ruim. Mas já temos relatos, tem relatos de amigos que às vezes você encontra alguns tripulantes portugueses, aquele jeito deles que para a gente. Eles são meio grossos. Eu já morei em Portugal, já estudei em Portugal. Para mim, eu não acho eles grossos. Na verdade, eles são diretos, objetivos, e não são cheios de salamaleques, né, de firulas, como às vezes a gente brasileiro gosta de ser tratado. Então, para mim, eu nunca tive problemas com relação a isso. A distância da poltrona na classe econômica é boa. Eu, que sou uma pessoa gorda, 1,85 m, não me sinto apertado, né? É suportável, tranquilo, bem no estilo de classe econômica. Eles são muito tranquilos, o voo é rápido, tem uma boa lotação, viu, Carline? Estamos com. Quando é alta estação, fica três frequências. Quando é baixa estação, que é o inverno deles, são duas frequências por semana desse voo. E ele tem tido boa ocupação, de 80%, 85%, 88%, eu tenho acompanhado. Então, tanto que não tem grandes promoções da TAP, é um preço. E com relação à refeição, eu gosto da comida a bordo da TAP para a classe econômica. São comidas boas, inclusive o cardápio da classe executiva, até bem pouco tempo atrás, era do Tiago Castanho, aqui do Remanso. É muito bem, eles servem, voltam com o carrinho. É garrafinha de vinho à vontade. Eu gosto muito de uma água com gás deles, chamada de Portugal, chamada Pedras. O atendimento é bom, nunca tive problema. Uma vez, inclusive, eu pedi uma carne, aí eu cheguei, sobrou uma massa, eu estava morrendo de fome. E eles prontamente me atenderam, me deram, disseram assim, oh, vamos lá, tal. Então serve, o nosso voo aqui sai à noite, então eles fornecem um jantar e um café da manhã ao chegar, perto, mais ou menos 1 hora, 50 minutos antes de chegar em Lisboa. Então, para mim é muito tranquilo, só essa mão na roda de ter um voo direto facilita bastante. É claro que algumas vezes existem promoções saindo de São Paulo do Rio que mesmo indo para lá está mais barato. Eu uma vez fui via Fortaleza. Estava mais barato Belém, Fortaleza, Lisboa do que o voo direto, porque a nossa comunidade aqui portuguesa é muito grande. E também, como foi cortado o voo que eles tinham de Manaus, ficou só Belém, da região norte. Atende muito a essa área, né? Eles fazem conexão com a Azul, então vem de Manaus, Rondônia.
Eu já vi gente até de São Luís e até mesmo de Fortaleza. Conversei com um passageiro. Eu perguntei, mas por que você não foi direto? Fortaleza, Lisboa. Aí ele respondeu, porque inclusive estava mais barato vindo para cá, para Belém, do que saindo direto. É como eu falei há pouco. Eu já fui para Fortaleza, o voo estava mais barato, Belém, Fortaleza, Lisboa, do que Belém, Lisboa direto. Então é uma questão mesmo de pesquisar, tá? Mas é muito bom. Ah, com relação ao upgrade, né? Existem três possibilidades de upgrade em voos da TAP. Para você compra econômica e viaja de executiva, tá? E lembrando, né, a tarifa mais barata da TAP não dá direito de despachar mala nem reservar assento. Então a gente tem que ter alguns cuidados na hora de comprar ou comprar de forma antecipada para não ter nenhum susto, porque no aeroporto sempre é mais caro. Então, voltando, com relação ao upgrade da TAP, existem três maneiras, tá? A primeira é que eles fazem leilão. Então, ele tem mínimo e o máximo. E você dá o seu lance, dá os seus dados do cartão de crédito. Então, se o seu lance for vencedor, eles lhe jogam para classe executiva e você sabe disso antes do voo. Né? A outra possibilidade é você fazer o upgrade com milhas, milhas da TAP. É o programa deles agora, Miles and Go. Antigamente era TAP Victoria. Eles mudaram o nome e agora é Miles and Go. Então, se você tiver pontos desse programa de fidelidade da TAP, você liga, não faz pela internet, você liga e pede para fazer o upgrade. Então, ele vai lhe dizer: olha, custa 50 mil milhas, 60, 70, 40. Vai depender, sempre é a ocupação, a época do ano. Então, essa é a segunda possibilidade de fazer o upgrade usando milhas. O programa de fidelidade deles. A terceira alternativa é lá no check-in, né? Você chega e diz: olha, eu gostaria de comprar um upgrade, tá? Aqui em Belém, eu não tenho conhecimento que eles fazem isso, mas é procedimento da TAP. Eu já vi em São Paulo uma pessoa fazer, né? Um amigo me falou que perguntou na hora do check-in: ah, eu quero ver o upgrade. A moça disse: ah, não tem como. Porque, na verdade, às vezes o atendente fica com má vontade, porque ele tem que parar o atendimento, lhe encaminhar para a loja, você pagar a diferença, depois ele voltar, lhe colocar nos assentos de classe executiva e todo o procedimento de mudança com relação a essa questão. Então, são essas três possibilidades, né? E também, Carlaine, se você tiver milhas dos Miles da Gol, você pode também emitir essas passagens, né? Não para fazer o upgrade. Eu tenho utilizado muito as milhas da TAP, dos Miles, aliás, da Gol, para voar na TAP. Eu peguei, acho que há uns 2 anos atrás, ou 1 ano e meio, não estou bem lembrado, ele estava com uma promoção, e eu consegui ir de volta por 100 mil pontos do Smiles em executiva. É.
Olha, Carlaine, às vezes que eu viajei aqui na TAP, a executiva, como ela é mais reduzida, que é uma aeronave menor, é um Airbus 330-300, ela está sempre cheia. Ela está sempre cheia, porque são muitos portugueses, né? Muitos descendentes com casas em Lisboa, com negócios. E como são poucas frequências, né, agora só está com 2 vezes por semana, uma vez eu fui, estava totalmente lotada, e uma outra vez que eu me lembro, tinha 2 assentos vagos, porque um estava quebrado e um assento vago mesmo, né? Então eu acho que em vez de esperar no balcão, na hora do check-in, para se ter uma ideia, eu acho que seria bom você ligar antes para a TAP, né? Eles têm uma central de atendimento e perguntar pelo upgrade ou fazer o leilão. A não ser que você queira arriscar também, né? É uma alternativa. É, Carlaine, não é não. Eu, pelo menos às vezes que eu viajei, como eu te falei, uma realmente estava totalmente lotada, né? E uma outra 2 assentos vagos, um quebrado e um outro realmente vago mesmo. O assento estava quebrado. Então, na verdade, tinham 2 vagas. Uma acho que eles não conseguiram vender, eles não poderiam vender, aliás, e nem fazer upgrade e que vá. Comprar executiva da TAP está muito caro, né? Eles estão muito caros. Até domingo agora, eu fiz uma pesquisa para um amigo que estava querendo viajar para Portugal, para Lisboa, em setembro, que era o aniversário de casamento da esposa, e agora a esposa conseguiu a cidadania portuguesa, então eles queriam ir depois visitar alguns outros países. O preço de se comprar executiva realmente é muito caro. Eu vou aqui ver quanto é que eu fiz a pesquisa para ele, que eu até gravei. Dá uma olhada, ele queria ir em setembro. Estou achando aqui. As 2 vezes que eu viajei na executiva deles, como eu falei, eu usei milhas do Smiles da Gol, né? Eu nunca comprei realmente, porque eu acho muito caro, né? Um voo de 7 horas, eu pagar uma executiva dessa por uma aeronave ruim, sem grandes sistema de entretenimento, não tem Wi-Fi a bordo, ou seja, bem limitado o voo em termos de conforto. Eu acho que pelo menos, eu prefiro pegar esse dinheiro que eu iria gastar numa executiva da TAP, pagando, e ir numa outra companhia, Lufthansa, Qatar, Emirates, que são companhias realmente top, com serviço de hotel 5 estrelas a bordo. Então, para você ter uma ideia, da que eu peguei para esse meu amigo aqui. Mostrar, vou ver aqui quanto ficou. Tô só achando aqui no meu e-mail. Essa classe executiva que ele queria ir no voo direto para setembro, para comemorar o aniversário de casamento e a cidadania portuguesa da esposa. Cadê? Tentando achar aqui.
Tá aqui, eu consegui recuperar. Foi 11 mil e quase R$ 11.300 uma executiva. Então, realmente, não vale a pena. Só para você ter uma ideia, eu viajei ano retrasado, se não me falha a memória, para Moscou, pela Turkish Airlines, que é uma companhia também fantástica, com chefe a bordo. Fizemos São Paulo, Istambul, Moscou, em classe executiva, e eu paguei R$ 4.800 por essa passagem. Então, você pagar quase R$ 11.300 para viajar aqui da TAP, só se você realmente tiver muita grana, porque eu acho que não vale a pena. E existe, realmente, a Air Europa e a Iberia estão com bons preços com relação à TAP. E realmente vale pesquisar. A Air Europa tem saídas pelo Nordeste, Salvador, e a Iberia só do Rio e São Paulo. Então, vale a pena pesquisar. Com relação a essas companhias que a gente pega, a gente sempre recomenda que você compre um bilhete único, né? Por exemplo, porque às vezes a gente faz o seguinte: a gente viaja de Gol, Latam, Azul para São Paulo e de lá pega uma outra companhia. Se você, por exemplo, se seu voo do Brasil atrasar, for cancelado, tiver algum problema e você perder essa conexão, a companhia não responde. Ao invés de você comprar o trecho todo, né, voando numa empresa nacional do Brasil, depois embarcando numa internacional, se tiver algum problema, o voo atrasar, às vezes não consegue pousar em Guarulhos ou no Rio por questão de tempo, é alternado para outro aeroporto, a empresa vai arcar com tudo, hotel, sua recomendação em outro voo, etc. Então é uma recomendação. Às vezes eu faço o seguinte, por exemplo, tem um voo, eu vou à noite para São Paulo, né? Então eu vou, vamos dizer, vai sair às 20 horas. Às vezes eu prefiro ir à noite ou bem cedo de manhã, porque mesmo se tiver atraso, algum problema, eu tenho uma folga grande. Aí aproveito, dou uma jantada em São Paulo, entendeu? Dou uma passeada, tá. Então, é só ter esses cuidados com relação a isso. É isso mesmo, da Coberto. Milhas, para mim, nesse trecho da TAP, é a melhor solução, né? Tu deve ter tirado pelo Smiles, né? Ou não sei, da própria TAP. A TAP está com uma promoção ainda, mas só que é para viajar até 31 de março, de milhas pela metade, né? E até passagens pela metade. Mas é só agora para eles fazerem ocupação dos voos na fase agora do inverno. Então, como eu não posso viajar, as minhas férias vou começar dia 11 de março, mas eu já tenho outra programação. Eu acabei não aproveitando essa promoção que eles estão. E aí, pessoal, e também sempre pedindo para todos, né? Vejam se vocês se inscrevem lá no nosso canal do YouTube, né? Estamos precisando de mais assinantes. E aí a gente pode fazer várias coisas. O YouTube tem uma modalidade, conforme o seu número de assinante, você passa a ter algumas situações interessantes deles.
Então entrem lá no canal, se inscrevam no nosso canal do YouTube, eu estou colocando aqui o link. E aí eu tô com uma curiosidade com vocês. O que é que vocês estão achando dessas novas cobranças? A cada dia a gente tem uma surpresa aqui nos voos nacionais, né? O que é que vocês estão achando? Quem tem viajado por Gol, Latam? Ah, Dagoberto, quem dera pegar o 330 anel, mas ainda nem tem previsão para cá, para Belém. Tá? Eu sei que já está saindo de São Paulo, de Salvador, Brasília, se não me falha a memória. Né? E eu vou até ver aqui as rotas deles aqui de Belém. Ah, acabei de achar. Está Brasília, Fortaleza, Recife, Rio de Janeiro, São Paulo, Salvador e Belo Horizonte. Eu estou te mandando o link, Dagoberto, tá? Das rotas do A330 Neo. Eu inclusive. Estou monitorando no site do Smiles, ver se consegue alguma rota, mas não tem tido disponibilidade. Quando aparece. Porque eu estou querendo ir na executiva, né? E quando aparece, o valor das milhas está astronômico. Mas está nos planos da gente ver essa nova aeronave. A gente está com planos de ver essa nova aeronave, né, que é muito interessante, o A330 Neo. Então vale a pena mesmo. Mas eu estou monitorando. Apareceu com pontos, porque você tem que ter cuidado para ver o número dos voos. É claro que isso não garante, que a companhia pode alterar a aeronave. Então, mas pelo menos você tira qualquer coisa, tenta cancelar. Que não foi feito, tal, é muito difícil, mas é possível. Então, em 2019, eu devo estrear esse voo nessa nova aeronave, né? É isso mesmo, Carol. A questão é o seguinte: eu acho que não é nem ser brasileiro com essas taxas absurdas. Realmente é uma tendência mundial você. Vamos dizer, quando você não tem uma categoria elite dessas companhias aéreas, você pagar, né, despacho de bagagem, comida a bordo, marcação de assento.
O grande problema é que nós não temos concorrência. Então, você continua com o valor de passagens absurdos. Eu coloquei, acho que semana passada, para passar um final de semana no Rio pela Gol, e no voo direto, quase R$ 8.000 duas passagens. Enquanto você indo para Miami nas mesmas datas, você pagaria R$ 3.700. Então, eu acho que realmente é uma tendência para aqueles usuários comuns, que é a grande maioria, aquele usuário não frequente, que não tem um status na companhia para ter benesses de marcar assento de forma gratuita, despachar bagagem, etc. É você pagar tudo. O grande problema é isso: nós não temos concorrência, os preços não diminuíram, é um engodo. Tem um estudo até do IBGE que até aumentaram, né? O dólar diminuiu, o querosene da aviação diminuiu. A maioria dos estados estão isentando o ICMS do querosene de aviação. E só para vocês terem uma ideia, por exemplo, voos internacionais não têm ICMS. Então, por exemplo, quando foi a Latam aqui para ter o desconto no governo do Jatene, eles diminuíram o ICMS, que é 23%, é muito. E a Latam tinha a contrapartida de ter um voo internacional. Então, eles vêm aqui, abastecem nos voos nacionais e pagam ICMS menor, porque para a aviação internacional não é cobrado o ISS. Então, nós não temos concorrência, né? O serviço é ruim, a nossa infraestrutura aeroportuária é deficitária. Se esperou que privatizando os aeroportos fosse melhorar. É claro que deu um salto, mas, por exemplo, Guarulhos já está saturado, né? Rio de Janeiro, o aeroporto do Galeão é um elefante branco, áreas enormes vazias, sem nenhuma ocupação. Belém também já está saturando, por exemplo, no dia de quarta-feira, que é o voo da Latam e da Azul para Miami. Aquilo fica um horror, além dos voos nacionais. Então, o problema é isso, é falta de concorrência. Por exemplo, eu viajei na Europa pela EasyJet, eu fiz Milão-Paris, tá? O preço da passagem foi €1,50. Depois eu só paguei as taxas, né? Então, paguei despacho de mala, paguei tudo, mas ficou muito barato. Aqui não. Você, por exemplo, a Latam, que para mim é o pior serviço das companhias que operam no Brasil. Desculpa, gente, estou um pouco gripado. Você mal e porcamente recebe um copo d'água. Depois tudo é pago. E agora eles inventaram aquelas primeiras fileiras para lhe cobrar. Na verdade, não, salvo a primeira fileira, que é aquela um. Que tem um espaço maior, as demais, e também a saída de emergência, que tem um espaço melhor, as demais têm o mesmo espaço, então é só para você embarcar primeiro. Eles estão cobrando tudo. E fica complicado, então a gente não tem essa concorrência, como eu falei, eu paguei Milão-Paris pela EasyJet, €1,50. A passagem. Depois teve as taxas, eu acho que no final ficou €19. Aí eu fiz a compra da passagem online, que é mais barato, reserva de assento. Estava eu, a esposa e a filha, para sentar juntos. Mas mesmo assim, essas três passagens, num voo internacional, de quase 3 horas de duração, elas não me custaram €80. Então, se você converter a cinco, olha quanto fica. Aqui você quer viajar para Santarém, às vezes é mais caro do que se você tivesse ido para o exterior. É isso mesmo, Cristina. A gente não tem ideia do valor, é uma coisa absurda que eles estão cobrando.
por exemplo. E você fica realmente muito a ver navios. Quem é pessoa jurídica, que viaja pessoa jurídica, não tem problema, as empresas pagam, órgão público. Mas para 99% dos passageiros fica muito complicado. Então hoje, comprar uma passagem aérea, você tem que ter muito cuidado, ver qual é a classe da tarifa, o que é que ela lhe dá direito. Se você tem algum status nessa companhia, o que lhe dá direito? Porque eu já vi, eu estava viajando para São Paulo, estava lá uma senhora, um outro, não sei qual era a relação, e duas, um rapaz e duas crianças. Ela ficou assim, não sabia, queria despachar carrinho, foi aquela confusão, a mala, ou seja, ela teve que pagar R$ 150 por mala para despachar. Então, às vezes, você hoje virou matemática mesmo e você perceber, fazer as contas direitinho. Ah, a tarifa promo está R$ 280. A outra tarifa que dá direito a uma mala está 310. Então você tem que ver, ah, eu vou pagar R$ 30 mais, mas será que compensa, não compensa? Essa eu posso marcar assento, posso despachar uma mala, que agora é tudo 23 quilos, e tem isso. Então isso também ocasionou, hoje, a sua bagagem de bordo pode ser até 10 quilos, só que as companhias, pelo menos aqui em Belém, eu não estou vendo. Em São Paulo eu já vi barrarem, no Rio também. As pessoas estão entrando com malas gigantescas, enormes, porque não adianta ter só 10 quilos. Ela tem uma dimensão máxima. O pessoal faz vista grossa, fica aquele inferno. A gente ainda não tem o costume de arrumar as malas, então às vezes coloca a mala assim, entope tudo. Às vezes a pessoa tem uma bolsinha desse tamanho, coloca no bagageiro de cima, podendo colocar tranquilamente. Debaixo da sua poltrona, né? E aí fica aquela confusão. Eles ficam querendo despachar bagagem gratuitamente. Aí os voos têm atrasados na hora que eles ficam lá etiquetando, ficam anunciando 1.000 vezes: por favor, tá tudo cheio e tal. Quem já teve experiência, por exemplo, de viajar, especialmente nos Estados Unidos, que lá realmente é transporte público, né? É comum. Aqui ainda é, mesmo tendo popularizado a aviação no Brasil, ainda é para uma camada ainda bem restrita para o nosso número de habitantes. Você vê, os embarques são todos organizados, as pessoas respeitam a preferência. Chega lá, todo mundo acomoda a sua mala direitinho, não tem problema, né? Eu já cronometrei um embarque na American Airlines, no 737. Durou 12 minutos, ou seja, isso em termos operacionais também para a empresa é fantástico, porque avião no solo é perdendo dinheiro, o avião tem que estar voando e entupido de passageiros. Essa é a questão do negócio. Aqui é aquele inferno, as pessoas não sabem onde estão os seus assentos, ficam procurando e jogam a mala para cá, jogam a mala para lá, ou seja, se começar realmente a fiscalizar, a barrar esse pessoal, né? Eu já vi uma moça que a mala não era mala, já era uma era um baú que ela estava trazendo a bordo, sabe? Eu também acho, viu, Dagoberto, essa nossa ANAC, em vez de ser uma agência fiscalizadora, claro que tem que ver para bem do negócio, mas também dos usuários deixa muito a desejar. Né? E olha que eu acredito que a aviação nacional, a nossa aviação, é uma das melhores do mundo em termos de estrutura, né? De ligações, de interligações. Pelo que eu tenho visto aí, de segurança, eu acho muito interessante. É isso, Cristina. Comprar passagem aérea hoje está virando quase. É por isso que foi uma das coisas, vamos dizer, eu tinha esse blog há muito tempo.
E, na verdade, eu contava minhas viagens tal. E eu sempre tive, ó, os colegas sempre ligaram, os alunos monta tal voo para mim, manda tal voo. É por isso que eu tive a ideia de criar o vídeo, que às vezes o vídeo explica melhor, é mais dinâmico. Nosso canal no YouTube, que eu espero que tu já tenhas te inscrito. Tá? E deixa eu ver se eu deixo aqui de novo o link do nosso canal do YouTube. Tá? Que vocês se inscrevam. Eu conto com vocês. E realmente é uma loucura. Você tem que ver, viu, Cristina? O que é que a tarifa está lhe dando, se ela é reembolsável, se você tiver que alterar, às vezes o valor é muito superior ao que você pagou. Olha, Dagoberto, eu fiz até também um vídeo. Qual é a companhia aérea nacional, né? Até ano passado, eu sempre privilegiei a Latam, porque como a minha rota é mais Belém-Miami, e com voo direto facilita, eu privilegiei a Latam. Então já cheguei até a categoria máxima deles, porque eu via vários benefícios, né? Você sendo status Black e Black Signature da Latam, você pega o status Emerald na Oneworld. Então você usava sala VIPs, marcava assentos, conforto, espaço de bagagem, vamos dizer, a sala VIP. Né, da primeira classe, que o pessoal Emerald, ou seja, Black da Latam, usa no Terminal 5 da British Airways, no aeroporto de Hilton, é uma coisa fantástica, né? É, champanhe realmente de primeira, Tattinger, então vale a pena. Mas a Latam mudou as regras, então hoje você ganha pontos qualificáveis pelo valor que você paga da passagem, convertido em dólar. Então, só para você ter uma ideia, para você manter a categoria Black, você vai ter que gastar quase 80 mil reais. Então, não vale a pena. Então, para 2019, o meu status Black vai vencer em março de 2020. Então, de companhia aérea nacional, eu tenho dado atenção e preferência para a Gol. Tá? Eu adoro o modelo de negócios da Gol. Eu gosto das aeronaves da Gol. Eu gosto do atendimento do pessoal. Geralmente são pessoas muito simpáticas, muito dinâmicas. Eles ainda têm serviço a bordo. Mesmo que seja aquela bolachinha, um refrigerante, um café, uma água, aquela cortesia, né? Eu acho que vale a pena. Privilegiando a Gol. E também a gente tem o status diamante, eu acho que tem vários benefícios. Você marca aquele assento, conforto deles de graça. E para todos que tiverem na sua reserva. Então, se você fizer uma reserva para sua família toda, vão viajar oito pessoas na mesma reserva, todos você pode marcar no assento deles. É a única empresa aérea nacional que tem salas VIPs domésticas no Galeão e em Guarulhos. Toma mão na roda quando a gente faz um voo internacional para ficar aguardando. Você pode emitir uma passagem gratuita por ano para qualquer lugar do mundo operado pelo voo exclusivamente da Gol. Então você compra, sendo diamante, junto com o acompanhante, a passagem do acompanhante sai gratuito, você só paga as taxas. Então eu tenho privilegiado a Gol. E no campo internacional, eu tenho pontuado meus voos na American Airlines.
né? Mesmo voando Latam, eu não estou pontuando na Latam, eu estou enviando esses pontos para a American Airlines. É, eu acho que vale a pena, sim, Dagoberto. E não é muito difícil de qualificar. São 30 voos ou 30 mil pontos da Gol, né? Então, você consegue relativamente se qualificar, né? Eu mantive meu status diamante, e que vai valer agora até março. Aí depois começa novo período de qualificação. Eu já entrei em 2019 com 20 mil, 21 mil pontos, então faltam 8 mil e pouco para eu renovar até 2022 o diamante. Eu gosto muito da Gol, eu acho uma companhia aérea bem interessante. Eu gosto daquele pessoal jovem, interessante. Né? A TAM parece que eles têm um rei na barriga, né? Porque hoje quem manda são os chilenos. As piores aeronaves ficaram no Brasil. O modelo de negócios todos é baseado em Santiago do Chile. E você está cada vez mais decaindo o serviço. Eu acho que no futuro mesmo, e agora com essa lei que 100% da companhia aérea brasileira pode ser de capital estrangeiro, eu acho que a tendência é acabar mesmo a Latam, a brasileira, né? Aquele espírito ainda, é se tornar tudo comandado, como de fato já é, pelos chilenos. Que tal, pessoal? Mais alguma coisa? Alguma dúvida? Algum comentário? Abraço, Dagoberto. Até a próxima. Tchau, Carolina. Até a próxima. Volte sempre. Já está inscrita no nosso canal do Face, do YouTube, aliás? Se inscreva. Olha o link aqui do Mais um Voar no YouTube. Valeu, Cristina. Te inscreve. Vai ser ótimo para a gente. Agora, depois de velho, eu me tornei um youtuber. Bem, amigas e amigos, valeu. Foi um bate-papo bom. Nós chegamos, estou vendo aqui os dados, para vocês terem uma ideia. Bom, aqui nós chegamos a ter 75 pessoas assistindo o nosso bate-papo.
Então, por uma coisa anunciada em cima da hora, só de pessoas amigas, conhecidas, felizmente, eu acho que foi bom, a gente trocou experiências. É, que eu acho que é isso. Hoje, a informação e o conhecimento é a nossa grande arma como consumidor. E o nosso lema é sempre viajar mais e melhor. Eu acho que é possível. Ainda você tem condições de viajar bem, não pagando uma grande fortuna, né? Então, essa troca de contato, de experiência, a gente pode conhecer, às vezes, muito mais do que pelos canais oficiais. Então, me despedindo a todos, um abração. Se inscrevam no nosso canal no YouTube. Estou aguardando a visita de vocês. Cliquem lá no sininho para receberem as notificações. A gente tem tentado postar com mais frequências vídeos, assim, sempre que o serviço deixa. E vamos, da próxima vez que a gente fizer um ao vivo aqui, avisar com mais antecedência. Hoje foi uma ideia que eu tive, terminei mais ou menos, tinha duas sentenças, aí eu consegui terminar. Aí eu disse: não, como não tenho mais serviço hoje à noite, e ainda não voltar às aulas da UFPA, só vai ser em março, deixa eu tentar fazer esse ao vivo. Então, valeu mesmo, gente, foi muito bom. Quase 80 espectadores aqui com a gente. Foi muito bom mesmo, viu? Um abração a todos, boa noite, uma abençoada semana e que a gente não tenha muitos sustos em 2019. Um beijo a todos. Tchau, tchau.